Um escritor francês compôs o seguinte pensamento: no fim do dia, não lhes perguntaram o que tinham pensado, mas o que tinham feito. Ah, não era essa a minha intenção. Ninguém pergunta: era essa a sua intenção ou não era a sua intenção, não? A ação é o mais importante, correto? No fim do dia, não lhes perguntaram o que tinham pensado, mas o que tinham feito. Então a gente pensa, pensa em fazer alguma coisa, então, e você agiu efetivamente? É essa a ideia. A mesma coisa no concurso público. A banca não quer saber se você pensa que vai estudar bastante. Ela quer que você estude bastante e dê resultado. É essa a ideia. Beleza? Então, nesse caso, segundo esse autor, as ações são mais importantes que os pensamentos? Olha, não lhes perguntaram o que tinham pensado. Então, o pensamento não é tão importante assim, mas o que tinham realizado, tinham feito. Então, a ação é mais importante que o pensamento, né? Todos devemos trabalhar todos os dias. É necessário pensar antes de agir. Olha só. Então, é necessário pensar antes de agir. Está colocando, então, o pensamento como algo mais importante. Fora, beleza? Ações sem reflexão são perigosas. Então, olha só. A ação sem reflexão. Tentou misturar os dois. O que importa aqui é o quê? O mais importante é agir em relação a pensar. Beleza? Então, aqui fica fora. Pensar e agir são ações simultâneas. A ideia aqui é qual? É valorizar a ação em detrimento do pensamento. Por isso, alternativa A é bem literal.